O Hélio Soares mandou aqui, ó. Pergunta pro Léo se os processos por piadas já chegaram. Observação. Ontem a justiça condenou o Rafinha a pagar 50 mil pro Márcio Smelly. Já tomou processo? Mas não, o que, processo, que foi não. Que do... Aí volta naquele ponto. Provavelmente ele deve ter feito algum post no... Geralmente... No perde. Esse bagulho foi deve uma ter piada que ele fez na internet. No Twitter. Tá aí, tá vendo? É foda. Aí não consegue interpretar, a justiça não interpreta como uma piada. É, porque se tá você ligado? Tem o... Se você tem o... É, isso que é engraçado. Apesar que eu acho errado ainda, né? Tipo, o Márcio Smelly... Meu Deus, isso aí é bizarro por si só, né? Eu fico pensando como é que interpreta, tipo, que é uma piada. Por exemplo, assim, se eu fizer uma piada... Mano. Tipo assim, tu deu a treta lá dos teus processos. Tu fala uma coisa no palco e o pessoal riu... Fala, cara, mas eu não. Se tu falar assim, cara, não foi uma piada, eu só falei, o pessoal que riu. Processa quem tá rindo. É, processa quem tá rindo. Tô só comentando um negócio aqui. Eu nunca entendo como é que a justiça. É, então, mas eu acho relativo. Que não existe uma forma. Eu acho que cada, por exemplo, cada juiz depende de um. É pessoal, mano. É, isso que é um juiz que define. É uma pessoa que vai definir. Tipo, e aí, a Constituição tem que. Se você cara, fez uma piada de deficiente, depende, o cara tem um cadeirante na família. É. E... Tem um filho ou um. Mas primo, qualquer piada de cadeirante pode ser. Posso ser processado? Qualquer coisa do mundo pode ser processado. Tipo assim, danos morais, o que é? Mano, eu não gostei que o Guima veio de camiseta vermelha, mano. Fiquei, me senti ofendido. Nossa. Processar e ele pode processar. Se tiver um juiz do louco que também não gosta de camisa vermelha, vai capaz de dar voz gremista, pra um louco né? desse. O juiz é gremista. Ferrou. Acho que eu acho muito estranho. É muito é relativo então, interpretativo, né? É o do Murilo lá, dos bikers. É. Se o juiz anda de bicicleta, já é. Tipo, Deus. Cara, e esse negócio mas não tem algumas características que isso, tipo... É tipo assim, tem uma lista de características que isso se enquadra naquilo. Você pode processar. Mas se não se enquadrar, aí você que se ferra. Se aí tem um lance, que tipo... Bagulhos. Se o cara ganha um processo, depende muito do cara. É muito relativo. Uhum. O cara tem que pagar os custos do outro. É, então, que, é isso. Do advogado do outro. Por exemplo, você pode processar o Guima. Mas se isso não se enquadra no que, nas características... Ah, eu preciso... Aí você tem que pagar os advogados do Guima. É. Não, mas não é todo caso. Ah, tipo, não. O Quatro Amigos foi processado. E a gente tem que pagar o nosso advogado, mas se a gente ganhar, a gente só ganhou o caso. Só que a gente gastou um dinheiro pra se defender. Ah, não vai ganhar dinheiro. Não. Só gastamos. Mesmo que não perca, só entendeu? Só se defendeu e se defendeu, porque você vai ter que pagar um advogado pra fazer a defesa. Aí é relativo do se o juiz vai dar pra pessoa que perdeu pagar, entendeu? Uh-huh. Mas, caralho. É interpretativo. É tipo a bola na mão. É que nem o... É que nem a gente falou com o Pagode da Ofensa aqui. É. Eles tomaram um processo de uma mulher X, que eles fizeram uma... Estavam com ela na rua fazendo as paródias lá e tal. E aí, qual que foi? Você lembra qual que foi a coisa? Que foi um bagulho muito, tipo, ah, ela se sentiu... Ela pediu 40 pau, acho que foi. É, ela pediu 40 mil. E aí, meio que ela falou que eles falaram alguma coisa, que ela parecia tal coisa, que era magra, fizeram uma piada disso. E ela falou que a advogada dela falou que atrapalhou a vida dela, porque agora todo mundo fica chamando ela assim, no binco. Ah, é, tipo isso. O advogado dela deu... É, foi isso, dessa justificação. Mas ela ganhou? Não, perdeu e teve que pagar. Poderia pagar. O pessoal falou, não parece com ela. É, aí deu os caras, se eles quisessem, só que eles foram gente boa, não quiseram que ela arcasse com o custo deles, que eles já tinham pago o advogado. Mas se eles fossem filhos da puta, eles iam lá e ainda pediam. É. E ela ia ter que pagar todos os custos deles. Que eu acho só da pessoa processar, tem que fazer e pagar sim. Mas eu acho que nesse caso, se os caras. É, os caras chamam pagode da ofensa. Então, se eles não ofender a mulher, eu acho que ela pode processar por propaganda enganosa. Pode ser. É. Também tem isso. Também tem. Aí ela ganharia. Mas teve uma pergunta pro Léo de cima disso tudo, não teve? A gente passou se batido. Não, se não. Se ele já foi processado alguma vez, nunca rolou nada. Não. Só foi cancelado. Cancelado já foi? Cancelado por uma certa galera. Quase ali. Cancelaram o CPF dele. É. Mas eu tento tomar um pouco de cuidado. Não, não queira. É muito chato. Não tem por que ser processado. É. Não vale a pena.